Fala, família! Luiz Uclu na área. E a Yutá também, hein? Apaixonados por aves que vêm aqui no canal pedir cada vez mais informação. Fico muito feliz com isso, muito obrigado. E eu espero que esse vídeo aqui ajude muito vocês também. A gente vai começar a contar um pouquinho mais da história da Yutá, como que eu treino ela, quais são as dificuldades que a gente já passou, o que a gente já fez, o que a gente quer fazer ainda. E vai começar uma série bem bacana aqui no canal exatamente sobre ela. E espero poder atender muitas dessas necessidades que vocês mandam aqui pra mim, pelo Instagram também, certo? E antes de começar mesmo, não se esqueça de se inscrever aqui no canal, acionar o sininho de notificações, vai lá no meu Instagram também, me segue por lá, que eu posto muita coisa do Yutá por lá também. Fiquem ligados em todo o meu trabalho, certo? Não é difícil. Perde um minutinho aí e vocês já fazem tudo isso daí. Bom, vamos lá. A história dessa fera aqui. Na verdade, quando eu peguei a Yutá, eu sempre gostei muito de trabalhar com aves e eu precisava realmente ter uma ave minha, como um portfólio mesmo, para poder mostrar para as pessoas como agir, como trabalhar, como treinar e tudo mais. E, cara, foi uma experiência ótima, ainda bem que eu fiz isso. Posterguei bastante, né? Fiquei enrolando bastante para poder pegar ela. Só que, finalmente, ela chegou. Ela chegou pra mim em meados de novembro de 2018. E quando a bichinha chegou, ela era um capeta, cara. Eu não podia relar nela. Você dá até risada, né? Eu não podia relar nela. Ela não via no meu braço. Não comia a comida que eu dava pra ela, as frutinhas. Não gostava de ganhar carinho, nem nada. E, realmente, é um pouco decepcionante. Mas eu sabia que ela tem que passar por um tipo de treino, né? E, hoje em dia, é esse amorzão aqui, né, amorzão? Ela com a risada dela, né? E a história dela não é muito das mais simples por aí, não. Ela veio de um criador que ela ficava isolada, tinha contato com humanos única e exclusivamente na hora de se alimentar, e isso fez com que ela se tornasse uma ave um pouco mais na dela. Interpretava o humano como uma simples fonte de alimento, e nada mais. Nada de afeto, nada de carinho, nada de treino, nada de nada. Coloca minha comida aí e vai embora. E beleza, ela acabou criando essa personalidade e isso prolonga muito mais o tempo de treino para você conseguir ter um animal desses bem bonitinho com você. Ele virar realmente um pet. E o meu primeiro contato com ela não foi nada fácil, foi até uma experiência não tão legal, mas tem que passar por algum momento. Quando você compra um animal desse, ele precisa sair do criador. E é importante lembrar que ela veio de um criador legalizado, que ela tem a anilhazinha dela aqui também, com numeração do Ibama. É uma ave 100% legalizada, não foi extraída da natureza. Até porque nem existem cacatuas albas na nossa fauna, né? Elas vêm lá da região da Oceania, das ilhas de Bacan até, que ia ser um dos nomes dela, que foi para votação e vocês votaram por Yutá. Então a gente retirou ela do criador, né, do lugar que ela vivia junto com uma irmãzinha dela, e isso é uma experiência não muito legal, né, óbvio. E quando ela veio para casa, ela acabou ficando aqui, junto com a Texas, com a Nevada, comigo, mas não é um animal da mesma espécie que ela, acaba sendo um choque, né, a comunicação é diferente e tudo mais. Porém, galera, para treinar ela para ficar nesse estágio que ela tá hoje, super companheira, super bonitinha, tal, existe uma coisinha muito simples, que é muito simples de falar, não tão simples assim na prática, mas que todo mundo consegue fazer com um pouquinho de conhecimento, que nada mais é do que colocar a mão no animalzinho de estimação, pessoal. Eu brinco muito nas minhas palestras, nos meus cursos, que muita gente acaba esquecendo de colocar realmente a mão, de transmitir energia, uma energia boa, uma energia que ela entenda que eu tô aqui só para trazer coisas boas para ela. Né? Eu não vou trazer estresse, muito pelo contrário. Vou aliviar ela de estresse, vou dar alimento, vou dar carinho, vou dar um bom lifestyle para ela como um todo, né? E isso aí ajuda demais na hora do treino. Então, a primeira coisa que a gente tem que pensar na hora de sociabilizar um animal silvestre, selvagem, exótico para nosso lifestyle é todo dia estar lá colocando a mão, interagindo, brincando com as partes mais sensíveis, biquinho, pata, debaixo da asa, no papinho dela, que ela gosta pra caramba do carinho hoje, né? E conhecer muito o temperamento do animal que você está trabalhando em si, né? Ela, as cacatuas como um todo, como quase todas as espécies de cacatua, são animais muito carentes e querem a presença de um similar a ela. Ou até mesmo a gente, né? Eles interpretam muito bem o ser humano como um parceiro real deles, né?
Então isso é muito bacana, porque ela naturalmente já veio buscar um pouco mais de atenção. A gente precisa trabalhar esses dois lados da moeda. Um, que ela é carente, e outro, que a gente pode ser uma fonte de coisas boas para ela também, né? Então é importante, toda vez que a gente vai colocar a mãozinha nela, vem um agrado, vem um carinho gostoso, a gente toque em lugares que ela gosta, né? Então isso que é, por isso que é muito importante conhecer as espécies, saber que as aves gostam muito de carinho debaixo da asa. Tem uma glândula aqui também. Você me dá licença? Deixa eu virar você aqui. Vem aqui. Tem uma glândulazinha aqui atrás também, que é muito legal, que estimula muito as aves e facilita muito esse contato, né? Olha como ela fica estimulada, ó. Dando bicadinhas, carinhozinho também. Saber também que isso aqui não é pra me machucar, né? Essas pequenas bicadinhas que ela tá dando não é pra me machucar, muito pelo contrário. É uma maneira de comunicação dela. E tudo isso vai ser muito importante pro seu sucesso, né? Claro, eu vou detalhar aqui nos próximos vídeos, pouco a pouco, como fazer tudo isso daí, mas eu quero mostrar para vocês o como ela tá sociável hoje em dia, né? Outro ponto também muito importante que eu faço muito com ela, meus amigos, conhecidos, quando eu levo em evento, eu faço questão que as pessoas possam colocar a mão nela e que ela interprete isso como algo bom, porque também é muito comum aves selvagens, silvestres, exóticas por aí, só serem muito parceiras ou só tolerarem o contato com um membro da família, ou com um tipo de gênero, ou fêmeas, ou machos. E isso não é muito bacana, é muito importante que ela seja social com todo mundo. No caso dela, que vai ser meu portfólio, né, de treinamento, ela não poderia ser agressiva com mulheres ou agressivas com homens, só tolerar toque de homem ou só tolerar toque de mulher. Ela tem que ser aberta para todas as ideias, né? E é isso que eu passo muito com meus clientes em relação a isso. Outra coisa também bem bacana que eu venho fazendo com a Yuta é sempre experimentando novos tipos de alimento. Lógico que a base alimentar dela é a ração, né? E a ração tem que ser de uma boa qualidade. Não vai comprar ração de casa de ração aí que vai te vender um monte de semente de girassol, milho, soja, que não tem nada a ver. Procure bons alimentos, né? Isso que vai trazer uma boa qualidade de penas, uma boa qualidade de tudo para ela, como um todo mesmo, né? Uma boa qualidade de vida. Mas o que eu digo é, em relação a frutas, sementes, tudo isso também é muito legal, enriquece muito o dia a dia dela, né? Ela adora muito banana, mamão, melão, né, Flor? Adora pitaia, que ficou super famoso, ela comendo pitaia, que ela adora fazer sujeira com a pitaia, né? Também sementes, como semente caçando-pará, amêndoa, tem que ser em baixa quantidade, porque sementes acabam sendo muito gordurosas. Ela adora roubar uma comidinha aqui e ali também, um arrozinho, um feijão. Ela é bem malandra. No dia a dia dela na casa, pô, ela adora ficar com a Texas com a Nevada. Lógico que ela disputa um pouco da atenção comigo, então ela, às vezes ela dá uma repelida na Texas, dá uma repelida na Nevada, mas é muito importante que eu, como dono, coloque limite nessas interações também. Quando ela tá sendo muito mandona, querendo tirar a Texas e a Nevada de perto, eu guardo ela, ela volta pra casinha dela. Quando ela tá bem educadinha, ela volta a ficar em liberdade total aqui na casa. Tudo isso é muito importante, conseguir colocar limite nas aves também. Opa, calma. Nas aves também, né? Porque não vai ser só o cachorro que vai ter que ser bem comportado. A ave também, se for um pequeno primata também, e por aí vai. Tudo isso aí conta muito. Em relação às destruições, também é muito importante que ela perceba que tem coisas que ela vai poder destruir e tem coisas que ela não vai poder destruir. Uma coisa que ela adora pegar aqui em casa, né, Doninho, tá? São meus Legos. Então ela voa aqui pros Legos. Rouba algum personagem ali, eu adoro Star Wars, então meus Legos são de Star Wars. Ela vem, ela pega o Chewbacca, destrói o Chewbacca. Ela vem, pega o Han Solo, destrói o Han Solo também. Então não é muito bacana, é importante corrigir, mostrar que não pode, mostrar que não é tão legal. Tem coisas que ela vai poder destruir, tem um monte de brinquedo ali pra ela que ela gosta de destruir e pode destruir. Em relação ao banho também, que o pessoal pergunta muito e ficou bem... bem legal a interação de vocês em relação ao banho dela, sempre que eu posto um monte de mensagem aparece, que sim, elas devem tomar banho, na natureza eles tomam banho sim. Aqui em casa eu acabo dando banho no próprio chuveiro, água morna para fria, né? Passo shampoo especial para ela, seco muito bem, que isso é o mais importante de tudo, mas você pode também muito bem num dia ensolarado, simplesmente dar uma banhada de água nela, sem passar produto nenhum, e ela mesma vai se encarregar de se limpar, né? Isso também funciona muito bem. E como uma curiosidade também, eu não corto as asas dela para que ela possa voar tranquilamente. Aqui em casa ela voa bem. Porém, quando eu saio a passear, vocês veem muito bem que eu levo ela com a coleirinha. Ou a coleirinha de pé, ou a coleirinha peitoral, né?
porque se ela tomar algum tipo de susto, ela não sai voando por aí. Só por causa disso, porque naturalmente ela vai querer ficar sempre no meu ombro ou na minha mão, sem querer realmente fugir. Ela gosta bastante da nossa proximidade, então não tem por que querer fugir. Certo? Pessoal, tem muita coisa pra contar sobre essa ferinha aqui, e ao longo dessa série a gente vai desenrolar muitas coisas bacanas, podem ter certeza. E conto com vocês nos próximos vídeos, então não deixe de se inscrever aqui no canal, também acionar o sininho de notificações, né, Yuta? Fala pra eles, tem que acionar o sininho de notificações. Deixe nos comentários o que vocês acharam, quais são as curiosidades, o que vocês querem que eu fale por aqui e tudo mais. Certo? Vejo vocês no próximo vídeo aqui do canal. Tchau, tchau. Tchau, tchau, né? Tchau, tchau.